Queda de aeronave aqui na cidade de Balsas, região que não é habitada, né? Muita vegetação. A gente percebe aqui que é nas proximidades do Rio Balsas, né? O Rio Balsas está logo à frente aqui, poucos metros. A gente vê aqui o prefixo da aeronave. No entanto, 2 tripulantes, ambos saíram com vida, certo? E deslocados ao atendimento hospitalar. Corpo de Bombeiros no local, justamente realizando a questão da prevenção para que novos acidentes aí não venham a ocorrer.